mais um meme, oxi. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Wilson, sejam bem-vindos ao episódio 202 da nossa série de Minecraft Survival. Estamos aqui hoje, finalmente, pra dar início a mais um episódio. E galera, a parada é a seguinte, olha só. Se você, cara, não viu o nosso último episódio de Minecraft Survival, eu não vou nem falar o que é, porque a gente fez uma mega super construção na nossa nova vila. Então se você quer ver o que nós fizemos, cara, passa lá no nosso último episódio, porque hoje não tem spoiler não, hein, espertinho. Achou que ia faltar o episódio e ia conseguir ver tudo hoje? Negativo. Sério? E pessoal, já queria aproveitar e dizer aqui pra vocês, manos, que já temos 4 mil interessados no nosso curso Método Construtor Pro. E as vagas do nosso curso de construção vai se abrir no dia 3 de maio agora. E pode ter certeza que com essa quantidade de gente, cara, as vagas vão acabar bem rápido. Então corre lá, mano, que finalmente essa é a sua chance de fazer incríveis construções com detalhes. O link da inscrição pra lista VIP vai estar aí na descrição do vídeo, beleza, guys? Corre lá, não perde tempo e já faça sua matrícula, que as vagas vão se encerrar em 3 dias após a abertura. Bom, eu já queria começar esse episódio finalizando um projeto que a gente começou agora na 1.14, que parece que tá acabado, mas ele não tá acabado ainda. E pra poder finalizar esse projeto, vamos ter que pegar só um pouco de material lá na nossa sala da Redstone. Então bora dar aquela passada de leves lá. Aí galera, estamos aqui já na nossa base subterrânea. Cadê o DJ Villager? Ele aposentou? Certo, galera. Bora encher aqui nossa Tucker Box com tudo que a gente tem direito, que a gente vai usar muita coisa lá. Principalmente aqui, ó, o dispenser, galera. Então vamos pegar vários. O pessoal, estamos aqui já com todos os nossos materiais. E o esquema é o seguinte: a gente vai dar aquela voltada lá na nossa farm de pillager pra poder finalizar umas paradinhas lá, que vocês vão ver logo em breve, bora lá. Aí pessoal, o esquema é o seguinte, ó. Existem 3 pendências que faltam fazer aqui na nossa farm de pillager que eu não fiz no nosso episódio da farm, né? Bom, pra quem não sabe, nós fizemos essa mega farm de pillager, tudo localizado aqui, pessoal, na mesma região, né? Que é tanto a farm de pillager normal quanto a farm de raid. Só que existem algumas alterações que a gente precisa fazer aqui nessa farm que são bem importantes. A primeira dela é, claro, fazer um separador de item, porque nesse baúzinho aqui, mano, é tanto lixo que entra aqui dentro que acaba meio que atrapalhando a farm por si só, né? Então a ideia é fazer um separador pra poder estocar tudo isso e, é claro, concentrar as nossas esmeraldas e totem. A segunda pendência é que eu não fiz o nosso teste de uma hora pra poder ver o quanto de farm que essa farm consegue render, tá ligado? Preguiça. Porque nesse caso, como você fica próximo das farms, você não precisa ficar indo pra um lado e pro outro, com certeza eu acho que deve ser um pouquinho mais eficiente. Né? Não sei. E uma outra alteração que a gente vai ter que fazer aqui na farm é que, apesar de ter colocado água em tudo aqui pra evitar o spawn de pillager aqui embaixo, e eles preferirem spawnar na plataforma lá de cima que tem grama, nas mais de 80 raids que eu testei, cerca de 5 raids spawnaram aqui embaixo. Então, pra poder corrigir esse problema e realmente deixar a parada 100% funcional, apesar de que do jeito que tá já tá bolada a parada, vamos ter que colocar alguns ejetores aqui pra poder cuspir água e evitar com que os pillagers nasçam aqui em cima. O problema é que colocar água aqui em cima, você vai desfazer a grama e vai fazer a grama virar terra. E os pillagers não spawnam na terra, creio eu. Bom, pelo menos de acordo com o Ike, não, né? Só que por via das dúvidas, a gente pode também fazer o seguinte, ó. Colocar areia aqui, ó. Até porque lá na Wiki diz que os pillagers spawnam tanto em grama quanto areia. Então, trocando a grama por areia, vai fazer o nosso sistema funcionar com perfeição. Vamos então começar aqui, ó, levantando uns andaime pra poder, cara, chegar lá na base da nossa farm de pillager. Olha só, acho que tá chegando, hein? Acho que chegou, na verdade. E pessoal, a ideia agora é fazer simplesmente a seguinte coisa: colocar pedra por toda essa base aqui, ó, pra que quando a gente coloque a areia aqui em cima, a areia não caia, né, por causa da gravidade. Então bora começar então colocando pedra por toda essa região. Vamos lá. Pessoal, a ideia agora é começar a colocar a placa por toda essa volta aqui, ó, pra evitar da água acabar vazando aqui pra fora ou vazar aqui, ó, por essas laterais que vocês estão vendo aqui. Pode acabar atrapalhando um pouco aí o funcionamento da farm, né? Se cai água aqui, desmancha toda a nossa correnteza. É, vai dar um trabalho, vai, mas é tudo, galera, pela eficiência. Então bora começar colocando essas placas pra cá, ó. Bom, pessoal, eu tô aqui de volta. Já finalizei aqui todo o nosso sistema, cara. Foi pelo menos umas 2 horas pra fazer um trenzinho desse aqui pequenininho. Mas bora lá que a gente pode enrolar muito não. Como que funciona? Quando a gente apertar o botão lá, a gente vai ter 2 intersecções. Desligar a máquina, né? Vai desligar a máquina voadora e automaticamente vai ejetar... bicho lazar, hein? E automaticamente vai ejetar água pra evitar os pillagers spawnar aqui nessa região. E jogando aqui, ó, a pedra de novo, automaticamente vai liberar a máquina e vai tirar água pros pillagers... Corte rápido. É Tramontina. Então, pessoal, o próximo passo aqui agora é começar a trabalhar aqui na sala que vai separar esses itens de forma automática. Música.
Uma hora depois. Bom, pessoal, eu tô aqui de volta. Depois de um bom tempinho de trabalho, já finalizei aqui a nossa sala temporária pra guardar os itens da Farm de Pillager. Sim, essa sala, galera, é temporária, até porque vocês podem ver que ela tá bem padrãozão. Mas no mais, ela ficou desse jeito aqui, ó. Bem simplesão, pra gente poder pelo menos estocar os itens e não ficar com aquela visão do inferno que a gente tava tendo. Aqui, por exemplo, ó, eu coloquei 5 baús pra itens que são estacáveis e separáveis, né? Tipo, por exemplo, esmeralda a gente estoca aqui e outro item que a gente vai setar depois. E todos os outros itens aleatórios que não são estacáveis ou são lixos será jogado automaticamente nesses baús aqui, né? Então você tem aqui o baúzinho que joga tudo automático sem estocar nem nada. Porque nesse caso, por exemplo, aqui, ó, o totem ele não é estocável, o arco não é estocável, a cela não é estocável. E eu utilizei aqui aquele sistema tradicional que a gente sempre faz aqui no canal, que é aquele separador de itens bem básico mesmo. Tanto é que eu já tenho mais de 12 aqui tutorial, vídeo fazendo essa bezeira velha aqui. Eu sinceramente não sei não. Eu acho que vocês já estão cansados de ver esse separador de itens aqui na série, né, galera? No mais isso aí, bora então esperar aqui os nossos players chegar pra poder fazer aquele cálculo que a gente queria saber, que é o quanto de item que essa farm aqui consegue render com uma hora, galera. Olha só a leva de pillager que tá chegando, mano. Tem pillager com 1, 2... Mano, e uma leva só já vai dar Bad Woman nível 6, galera. Que doideira, hein? Aí, galera, tamo aqui já com Bad Woman nível 6 em menos de 2 minutos. A farm já foi desligada, ou seja, nenhum pillager vai subir e nenhum pillager vai spawnar. Agora é só subir aqui na escada e automaticamente a nossa raid vai se ativa e ir pro abate, galera. E como a gente fez tudo junto no mesmo sistema, a gente não precisa mais, tipo, andar 30, 50 blocos de distância pra fazer o bagulho funcionar, mano. Só lá, tá só isso, mano. É só isso aí, ó. E a farm de pillager já funciona perfeitamente, galera, ó. Já vai vir agora a segunda raid. Agora sim eu posso dizer que a nossa farm de pillager tá 100% finalizada, velho. Não precisa de mais nada, não. Já tá ótimo, perfeito. Agora, simplesmente, o próximo passo é testar isso aqui durante uma hora e ver o quanto de item que a gente vai conseguir. Então, galera, é isso aí. Mão na espada e espada nos pillager. É o quê? Pessoal, terminamos aqui já nossa primeira raid. Bora ver o tanto de item que nós conseguimos em apenas uma raid. 63 esmeraldas. E aqui no baú de item aleatório, várias crossbow, ominous banner, totem afundar em arrodo, mais esmeralda, machado. Caraca, mano, é quase lotou um baú duplo por raid, hein? Aí, farm resetada pra gente poder começar a farmar mais uma leva de pillager com banner. E galera, agora sim, depois de uma hora eu volto aqui com vocês pra ver o tanto de item que a gente vai conseguir nessa bagaceira. Pessoal, a parada é a seguinte, queria aproveitar esse vídeo pra fazer um aviso bem bacana. Ontem saiu um vídeo no canal mostrando pra vocês a textura mais realista já feita pro Minecraft. Cara, olha na tela aí, eu acho que tu vai curtir pra caramba assistir esse vídeo. Passa lá que o vídeo tá sensacional. Eu te garanto que você nunca viu Minecraft com esse visual gráfico aí que tu tá vendo na tela. Então passa lá que o vídeo tá 10. Bom, pessoal, depois de 1 hora e 15 minutos de farm, estamos aqui de volta pra ver o resultado dessa maravilha aqui. Só que antes, é claro, já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal pra poder acompanhar essas maravilhas de Minecraft Survival e outros conteúdos de Minecraft. Galera, o esquema é o seguinte, eu separei aqui tudo por baú pra ficar um pouco mais fácil mostrar pra vocês. Inclusive, coloquei lado a lado aqui, ó. Mas, velho, eu tô surpreso com a quantidade de cela que a gente conseguiu aqui. Apesar, cara, das raids não serem exatas, né? Tipo assim, tem raid que você pega no total 3, 4 bestas, enquanto tem raid que vem tipo 6, 8 bestas. A mesma coisa vale pros Pillager, pros Evoker, pros Vindicator. Então, farm de itens por si só é muito relativo, mas, véi, é muita cela que isso aqui rendeu, cara. E de totem também, deu coisa pra caramba. Teve raid que, tipo, na raid inteira, se não me engano, deu acho que teve raid inteira que deu tipo 7 Evoker pro raid, mano. Então é quase uma linha dessa aqui, ó, pro raid, tá ligado? Deu muito totem ao Fundai mesmo. Dá pra me morrer à vontade aqui nessa parada. De itens de bruxa, deu pra caramba também, apesar que a gente tem uma farm de bruxa bolada, então isso aqui pra gente é lixo. E, mano, de arc e crossbow, tá lotada essas paradas tudo, velho. É muita tranqueira que isso aqui dá. Inclusive, a gente pode aproveitar depois e pegar, tipo, essas crossbow aqui, ó, e fazer uma junção de várias pra bolar a crossbow perfeita, tá ligado, ó? Essa aqui tem murichol, a gente pega todas elas depois. A gente pega todas elas depois e junta pra fazer a melhor crossbow de todas. E por fim, galera, ah, é, tem uns bannerzinhos aqui também, ó. As esmeraldas farmadas nesse período, que deu mais ou menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 packs e 27 de esmeralda, galera. Mas, galera, basicamente
basicamente essa aqui é a nossa farm de pillager automática. E galera, nosso próximo passo é finalmente dar continuidade ao nosso projeto Velho Oeste e Vila do Deserto. Só que vocês vão deixar nos comentários em qual que é o projeto do próximo episódio. Os inscritos que vão escolher qual que vai ser o tema do próximo episódio. Se não for me ferrar, é claro. E galera, o cabeção aqui deixou pra gravar o vídeo de última hora. Hoje é dia 1 e já é 3 horas da tarde, mano. Eu vou tentar correr pra editar esse vídeo em cima da hora. Então peço desculpas aí mais uma vez por episódio não ser aquela parada muito top. Mas pô, a gente fez muita coisa, né? Finalizamos 100% na farm de pillager e fizemos separador de item, que é o que a gente queria fazer há muito tempo. Mas isso aí, ficou por aqui, valeu, até mais e foi!